Shopping? Muito nojento. Eu fui em Londres no teatro. Londres! Esse tipo de rolê, nada turístico, né? Mas é, eu gosto muito de descobrir os lugares, ou encontrar os lugares que tem alguma história. É, e eu estou na rua onde o Oasis bateu a foto da capa do What's the Story Morning Glory, que é um dos primeiros CDs dos caras. E a gente reproduziu a mesma foto, isso foi muito massa. E hoje de manhã a gente foi na Abbey Road fazer a foto dos Beatles. Ah, é. Daí já é um... Já é o carimbo do turista, né? A gente tá em Londres no dia que a Elizabeth II falece. Pois é, que loucura. E é louco, é louco. Todo mundo perguntando como é que tá aqui. E... Né, como é que tá... Como é que está sendo viver no lugar onde de fato as coisas estão acontecendo? Porque tá em todos os jornais do mundo, né? Mas tá normal, tá a mesma coisa. Tipo, o pessoal, eu percebo que o pessoal já... Que segue. É, o pessoal já estava esperando isso acontecer. Porque o mais enigmático vai ser o que vai acontecer depois. É, e o mais bizarro de tudo foi, tipo assim, a gente, hoje foi o dia que a gente tirou pra ir num pub que foi fundado em 1546, tipo assim, Idade Média. Aí a gente tava nesse pub e o povo tava brindando, falando For the Queen, Long Live the King. Tipo assim, ah, pela rainha, vida longa ao rei. Aí eu tava pensando, caralho, velho, esse é o tipo de experiência mais medieval possível. Tu tá num pub de 1500 e o pessoal brindando vida longa ao rei. Que loucura. Sei lá, muito estranho tá vivendo isso. E é interessante porque é muito Idade Média real, não é uma Idade Média simulada. O pub foi fundado na Idade Média. Sim. E eles ainda estão dizendo Long Live the King. Tipo assim, a gente tá em 2022, a gente ainda tem monarquia no mundo, isso tipo, é muito esquisito. Tipo, mano, quem tem rei, tá ligado? Muito esquisito, lógico, a Betinha tem o seu carisma, mas tem o seu passado negro também, né? Tem umas marquinhas na história aí. É. Mas é muito estranho estar aqui nesse momento... Histórico, porque pra acontecer é histórico, né? É, esquisito, bem esquisito. Ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Mostra a data ali embaixo. Tá aqui. For me, but I've been taking off my mask to see that we're living in a masterpiece. We built houses, top of all the hills and mountains. I'm scared to fall for me when I have your hand in mine. Maybe we'll look back and see our dreams from falling that we had all that we could need to be happy if we could do this different. We would choose it all the same 'cause we have all. Porque você tava aproveitando tanto que nem lembrou de gravar. Verdade. Verdade. Talvez eu bote umas fotos, alguma coisa assim. Mais um momento, você vê a nossa cara. Explica, explica. Estamos aqui em Luxemburgo. Por quê? Porque a gente alugou o carro dia 14, que é um dia antes que o pai e a mãe chegam aqui. E aí a gente pensou, pô, já que alugamos o carro um dia antes, vamos aproveitar? Já que a gente pegou no aeroporto de Paris... A ideia é muito boa. Sabe? Excelente. E o aeroporto de Paris é só 4 horas de viagem para Luxemburgo. E tem um show dia 14 em Luxemburgo. A gente pode ir cedo para Paris, pegar o carro, dirigir 4 horas até Luxemburgo. Ir pro show. Aí a gente fica na casa da Rafa e do Denis, nossos amigos aqui. E como o avião do pai e da mãe chega 10 horas da manhã em Paris,
A gente volta, acorda às 5h30, toma um cafezinho e vai pra Paris buscar eles. Aí a gente... Beleza, até aí sucesso. A mulher tava falando. Até aí sucesso. Só que a gente chegou aqui em Luxemburgo pra ir pra ver o show, a gente descobre que o avião deles chega 8 horas da manhã. 7h35, pra ser mais exato. 7h35. Ou seja, a gente vai ter que acordar 3h30 da manhã, depois de ver um show, e dirigir 4 horas até Paris pra buscar eles. Sucesso. E não bastasse isso, a gente tá indo pro show agora e tá chovendo pra cacete. Vai ser massa. Só melhora, só melhora. Só melhora. Mas se não tiver rolê do Kleber, a gente não tem história pra contar. Não, esse é um exemplo de isso, é bem a nossa cara. É. Peraí que agora chegou no rotatório, eu tenho que prestar atenção na vida aqui. É. Mas é sobre isso. Parte boa, a gente vai ver Hammerfall Halloween de novo. Parte ruim é ter que dirigir tudo de novo, né? E 4 horas, mas vamos lá. Quem que teve ideia, né? Quem que tem que arcar com isso? Erro, lesão do Kleber, rapaz. E aí? Chegamos no show. Rafa, trouxe guarda-chuva? Outras? Três? Qual deles tu quer? É nóis. Por enquanto o saldo é 4 horas dirigindo, 1 hora de atraso. Chuva. A gente não conseguiu achar estacionamento. Choveu para um caralho. Pegamos, a gente acabou estacionando num lugar que não pode, assim como todo mundo da rua, porque não existe estacionamento ao redor e a casa de show não tem parking, não tem estacionamento. Seja o que aí Deus quiser. Aí a Rafa quis vir correndo, só que ela aguentou correr até metade e já travou já. Esqueci que eu tenho asma. Nintendo bugou. É, mas é nóis, vamos ver se vai dar certo. Puta que pariu, que rolê. Bem a nossa cara, que vai dizer. Que rolê.
Battlefield, meio do campo de batalha que aconteceu a Batalha de Bastogne em dezembro de 44, se não me engano. E aí tem uma experiência de realidade aumentada que a gente usou o aplicativo e consegue ver como seria, né, a experiência naquela época, né, entre com soldados aqui. Era inverno rígido e tal. É uma experiência diferente, uma experiência bem louca mesmo. Mas como é importante saber a história, né? O que é mais admirável é que a gente ainda tem confronto bélico, parece que a gente não aprende. Tem muito sofrimento aqui. É escrito com sangue, a gente tem a história, tem tudo registrado e a gente ainda continua repetindo os mesmos erros como enquanto humanidade. Esse é o Emil, esse é o museu, ele é interativo, ele conta histórias de quatro personagens, né? E esse é o menino que o pai e a mãe tinham uma loja de bicicletas. E aí ele conta a perspectiva dele sobre a guerra, né? Sobre o ataque que teve aqui em Bastogne. E ele está vivo até hoje. Ele acaba virando um símbolo, né? Um símbolo para Bastogne. Moralzinha de todos os lugares que a gente visitou. Não é querer desdenhar, mas Paris não é uma cidade que a gente voltaria de novo. Não pelo turismo. Acho que eu voltaria só pela questão artística mesmo. De visitar os museus, etc. Mas turismo suficiente foi isso. Viagem make? Viagem make.
Aí você passa a desanida, fica bonitinha. É muito bom pra se dermatite. Depois você passa um prime. Prime, Amazon Prime, R$8,90, muito bom. Eu uso 90 agora, o Amazon Prime, cara. Tá caro? Tá caro, sério? Nem passa não. Pega. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Quando a gente deixa o hotel pro professor escolher, né? Pro Jonathan escolher. Aí tinha uma condição, né? Que o hotel tinha que ser perto do metrô. E perto de, ou perto do aeroporto, ou perto do da estação, né? Da linha que a gente for usar. Aí qual foi o critério que tu usou? Só preço? Só preço, perto da área que a gente já conhecia. E o preço aqui. Aí a gente foi teletransportado pros anos 80. Tem um telefone ali. Mas na minha defesa, as fotos do site tava boa, mas no quarto tinha banheiro no site. E não tem banheiro no quarto. Tem uma pia, tem um ventilador de 1980. E tem três camas, porque o quarto que tinha banheiro, eles deram, tava estragado. Tá estragado, porque a gente... não, na verdade a gente pegou um quarto com banheiro, mas não tinha, né? Mas aí é um quarto maior. Ai, última noite, né? Então a gente... Vai pra onde? Vai pra o teatro. Ver o fantasma. Ver os fantasmas? Eu vou ver o fantasma. Pensando ali, ó. Vai entregar. Vai entregar.